Então, este senhor estava aqui morto, aqui em casa, porque a minha esposa é que lhe dá a comer, os filhos abandonaram-no há 3 ou 4 anos, estava aqui como um cão, e a minha esposa é que lhe vinha aqui dar a comer, e eu notei que a noite passada a porta estava aberta, ele já não a fechou, e hoje durante todo o dia a porta esteve sempre aberta, e eu liguei à GNR, a GNR chegou agora e realmente verificou que o homem estava morto lá dentro. O homem foi abandonado pelos filhos. Deu um AVC há 3, 4 anos e foi abandonado pelos filhos aqui ao pé. Os vizinhos é que lhe davam comer, o homem não falava, não dizia nada, não era medicado. Ninguém ligou ao homem, toda a gente desprezou o homem.